sem, galera. Eu tô só sem ver o... Apertado o Wilber. Só pra te dar aqui, caramba. Tá na hora de largar. Chega a sua, chega a sua. O que é que ele tem? O que é que ele tá? Larga ainda, né, cara? Larga e morrer. Ai, mete a larga e morrer. Kai Harit, Kai Harit.